e a Alane, elas se mostraram duas pessoas, pessoas não, que a gente não conhece aqui fora, mas duas jogadoras tão pequenas, não é? De um espírito tão pobre, elas viraram inimigas número um do casal, porque acha que o Matheus e a Cunhã vão tirar o lugar delas, lugar em que elas se colocaram. Ninguém falou que elas estariam, não é, no pódio 3, não, é pódio 3? 3. É, pódio 3. Hoje a Bia está comemorando que ela está no pódio 5, sei lá. Mas vocês vão ver aí do que elas foram capazes. E aliás, tem coisa nova. A Bia propôs, a Alane topou, vão comer a comida de todos na casa como vingança, porque elas devem sair no paredão. A Bia nem tá no paredão, mas ela quer comer a comida toda assim mesmo. Dá pra encarar, se